programa hoje está muito chique, viu? Estamos aqui na loja Pedra da Lua e a estilista Eline Zeló está nos dando muitas dicas sobre as tendências desse inverno 2011. Seja bem-vinda, Eline, muito obrigada mais uma vez por estar aqui. Obrigada, Eline. É sempre um prazer atender seu pedido. Os vestidos com manga longa. Pendados também. A renda ela veio, né, com vestido longo, porque tem mulheres que não gostam de vestido com manga longa. Né? Então a renda ela veio pra dar esse charme, tá? Principalmente a renda preta, que ficou bem legal. Glória Coelho, que é uma estilista famosíssima, ela usa bastante renda preta. Então ficou bem legal os vestidos com manga longa. É, olha, é muito chique, né? Elis, e os casacos? Porque eu tenho visto aí nas vitrines, cada um que a gente fica babando. Bom, menina, os casacos, a mulherada vai poder usar bastante, tá? Eles vieram bastante volumosos e com pele falsa, como todo inverno, tá? Só que para as mulheres que não gostam, não aderem à pele, né? Mesmo que seja falsa, veio o couro. O couro é o coringa também, né? De todo outono e inverno. É, você sabe, eu pensei que tivesse saído de moda, porque teve um tempinho aí que a gente quase não via aquelas jaquetas de couro. Sim. Mas ultimamente elas têm surgido. Elas voltaram, ela deixa a mulher super elegante, né? Bom, as cores que mais você vai encontrar, né, que é a cor que vem mais forte sempre, é o marrom e o preto. Até jaquetinhas curtas. Sim, são as cropped. A cropped, ela fica muito legal com vestido, ela fica legal com calça, é uma jaqueta curta. Você pode usar com um chemise, você pode usar com uma camisa mais longa, fica super elegante. Tá. Tem pessoas que são ousadas, determinadas, vão e usam. Isso, usa, fica super elegante. Ainda falando em casaco, queria até abrir um parênteses para falar sobre as camisas que estão usando aí, xadrez, inclusive para os homens. Como que fica bonito para fazer um look aí legal? Bom, a camiseta xadrez, ela veio forte no verão, mas ela também fica legal no outono e inverno, ela também voltou, tá? Com a mulher, fica super legal de shortinho curto, com uma meia calça, um oxford, fica super diferente, né? Eu particularmente gosto muito. Pro homem, fica super legal com calça jeans, com sapato mais forte. Com uma camiseta por baixo, fica muito bom. Aberta, assim. Fica muito bom. Um cachecol bonito. Então, a camisa xadrez tem que tomar cuidado porque já chama atenção no xadrez. Ah, então, se o homem for preferir usar um cachecol, prefira um blazer ou uma roupa mais escura, principalmente se o cachecol for estampado. Se você não sente segurança no que você está vestindo, assim como em qualquer outra coisa, você não vai se sentir bem, claro, né? Vai ser legal. Elines, fala pra gente agora sobre os calçados, que tem aí muitas variedades. O que a mulherada pode apostar? Bom, Miriam, os calçados, as botas, são os mais procurados da estação. Nós temos vários modelos para vários gostos. Temos a Over Knee, e ela cobre o joelho, são para as mais descoladas, para as mulheres mais altas com pernas mais finas. Não tem como você ser um pouco cheinha e querer colocar a Over Knee, que não vai ficar legal, tá? Tem a Fag High também, que é aquela que é um pouquinho abaixo do joelho, ela também sem salto, ela chama-se modelo montaria, tá? Fica muito legal, fica muito elegante com short, né? Fica muito elegante com vestido mais curtinho, fica legal de saia. Mas aí se usar com short, tem que colocar uma meia? Uma meia, mas até sem meia fica muito legal, né? O mais ideal seja que você use com a meia calça, né? Certo. O que mais que tem aí pra gente? Tem bastante. Tem a ankle bolt, que ela voltou muito legal. Se você vai usar uma ankle bolt, que hoje a ankle bolt ela tá fechadinha um pouco na frente, tá? Se você for usar ela estampada, você chama atenção só pra aquela peça. Os sapatinhos Oxford. Que eu sei que tem com salto e sem salto. E umas variedades de cores, assim, bem fortes. O preto e branco é um luxo, né? Tem mulheres que aderiram realmente o Oxford. Ele é muito confortável, tanto com salto e sem salto. A história dele é muito interessante. É. Veio das faculdades inglesas, os homens usavam, né? As mulheres gostam de pegar um pouquinho do look feminino, do look masculino. Realmente. O Oxford não foi diferente, né? Eles eram usados... Ele era usado por homens nas universidades, tanto que tem uma faculdade chamada Oxford, exatamente por isso. Ah, então é daí que vem, nossa, gente,
A gente não faz ideia, não é? Você vê um sapato e tem um nome lá. Isso. Olha, eu não sei se os outros, me desculpe se eu estou sendo leiga, mas eu nunca fiz, assim, essa ligação com isso. É que, na verdade, é a história da moda, né? A gente tem que estudar tudo isso. Estudar de onde veio, por que que veio, como veio. Não é coisa besteirinha só de mulher, né? Não. Tem cultura. Tem muito. Tá. Como que eu vou combinar esse sapato com que tipo de roupa? O Oxford, ele é uma peça bem versátil, tá? Eu particularmente gosto bastante porque, além de ser confortável, o baixinho, ele é muito estiloso, ele fica muito legal mesmo, tá? As mulheres, não tem como. Quem gosta de chamar atenção, usa aquele branco com preto, que realmente é um luxo. Se você está com o Oxford no pé, com uma cor mais forte, não abusa muito do seu look. Sapatilhas. Bom, minha, a sapatilha, tá, ela veio concorrer, na verdade o Oxford veio concorrer com ela. Ah, é? Veio porque ela não vem tão forte. Tem mais algum tipo de sapato que você queira comentar? Temos os open boots, né, e também temos os ankle boots. Eu falei um pouquinho, mas agora eu vou mostrar. Seja bem-vinda, viu, Tainara? Obrigada por ter vindo. Bom, meia fica super elegante com vestidinho curtinho, o vestidinho dela é curto. E essa jaqueta, ela não chega a ser uma cropped, tá? A cropped é um pouquinho mais curtinha. Mas a jaqueta também volta, a jeans volta muito forte. O sapato dela, vira um pouquinho de lado, tá? Tá vendo? O salto, ele é fino. Bem elegante, né? Bem elegante pra quem pode mesmo usar. Pra quem pode, verdade. Pra quem pode, sabe, né, Elis? É verdade, sabe. Porque a coisa mais feia é uma mulher estar com um salto e não saber usar. Não é elegante, não é elegante. Esse modelo que a Tainara tá usando, tá vendo que tem esse cadarço aqui que lembra um pouquinho de tênis, vem um pouquinho do Oxford. Como o meu, tá vendo? Ele veio como se fosse um tênisinho mesmo. Eles colocaram esse cadarço nas ankle boots, nas open boots também, e ficou super elegante. E esse vestidinho tá uma graça, né? Podia dar uma viradinha, né? Dá uma voltinha. Bem jovial, né? Com esse mesmo look, Milene, eu vou mostrar, tá? Daqui a pouquinho, como se usam os lenços. Elis, deixa eu aproveitar. Essa roupa dela está bem colorida. Sim. Né? Pra maquiagem dela, o que que é indicado? Bom, pra maquiagem da Tainara, a gente também tem que ver o que é a idade da pessoa. Ela é uma menina mais... Ela tem 14 anos, embora não pareça, mas ela tem 14 anos. É novinha, Tainara. Colocar aquela maquiagem, mas tem que tomar cuidado. Certo. Tem que tomar muito cuidado, tanto a menina, a moça mais nova, mais jovem, como uma mulher de mais idade. Certo. Até por causa da pele. É isso que eu ia te perguntar, cor de pele. Isso, pras morenas, o dourado, ele é sempre indicado, fica muito bonito mesmo. Para as mais branquinhas, cor forte, como azul, como rosa. Para as morenas também é indicado, tá? Mas o que mais chama atenção, que fica mais elegante com morena, é o dourado, tá? Não veio tão forte o dourado nessa estação, tá? Mas continua. A sombra preta, ela também tá muito em alta. Não é todo mundo que fica legal com a sombra preta, tá? Mas a Tainara, você tá vendo? A Tainara, com esse look que ela tá, se ela colocasse uma sombra preta, não ficaria tão legal. A sombra dela... Fecha o olho rapidinho. A sombra dela tá bem clara, tá vendo? Tá bem clara, tá bem adequada pro momento. Se ela fosse pra uma festa à noite, com um vestido longo, ou até com um vestido curto, fica bonito sim, uma maquiagem mais escura. Mas toma cuidado, por causa da cidade. É, e não esquecer que depois da festa, do bem bom, tem que tirar a maquiagem, tem né? Tem que tirar a maquiagem. Tem que ter todos aqueles produtos pra poder deixar a sua pele sempre bonita e pronta pra uma nova maquiagem, pra um novo dia. A Elis Eloy agora vai falar sobre os acessórios. Fala pra gente, Elis, o que que a gente vai colocar pra completar o nosso look? O inverno veio com bastante acessórios, tá? Sim. Mas não colar, brinco, não veio tão forte assim, tá? As luvas, no São Paulo, Fashion Rio, as adeptas da moda gostam muito de assistir porque você vê bastante tendências, tá? E vieram bastante luvas rendadas, luvas de couro. Deixa eu te cortar, porque eu vi umas luvas que aqui a pontinha dos dedos, elas são cortadas, os dedos ficam de fora. Tem mulheres que usam, que a gente vê a Ana Maria Braga usando. Ela usava antigamente porque, se eu não me engano, ela tinha... Teve um probleminha de pele. Isso, mas hoje ela continua, hoje ela pode estar usando como um acessório. Eu acho que o que a gente também tem que prestar atenção é o que vale
A mesma coisa para meia vale para luvas, para as luvas isso, também, não é? Isso. De repente uma luva bem colorida para não chocar com a roupa. Isso, a luva fica bem elegante, né? As mulheres mais usam só as luvas de couro nos ambientes mais frios, nos locais mais frios, são as luvas de couro marrom, as luvas de couro preta, fica muito elegante. E os homens? Os homens também, os homens usam de couro sim, tá? Mas são homens mais descolados, motoqueiros, né, que acabam usando. A moda é sempre assim, ela vai se renovando, traz coisas de onde a gente nem imagina, né? Mas homem também vale usar a luva, até porque é muito confortável no frio. E as toucas, Elise? Bom, minhas toucas, elas são bastante usadas, né? Para pessoas que são mais descoladas, que gostam de estar confortável no frio. É bom para aquele dia que você acorda, não sabe o que você faz com o cabelo, coloca uma touca e fica super fashion, fica super legal. Aquela touca mais jogada de lado, aquela touca com estampa, né, ligeira, fica muito legal. Aquela que parece francês, estilo francês. Sim, parece mais uma boina, né, assim, cheinha, também tá valendo. Vale, também é muito elegante. Mas a gente tem que saber combinar, né? Pra ficar essas coisas bem bonitas. Meias, calças, a gente pode considerar como acessórios? Não, na verdade, ela faz parte do... Da roupa. Do look feminino, mas também é um acessório, né? Não deixa de ser um acessório. Você falou que ia comentar sobre os cintos. No outono e inverno, eles eram bem fininhos, tá? Triton, no São Paulo Fashion Week. Vários cintos super fininhos, muito elegantes mesmo. Se você é uma adepta realmente de moda e quer estar sempre antenada, quer estar sempre como o figurino manda, daí é melhor você usar o cinto mais fininho. Tem mais alguma coisa assim? Acessórios? Tem as cutis, né? Como? Cutis. Ai, essa mulher é muito chique. Traduz. No verão passado, a carteira veio muito forte, né? A mulherada aderiu à carteira de uma forma e era muito elegante. Hoje, no nosso outono e inverno, a gente usa umas cutis, que são aquelas bolsas bem pequenininhas que você usa assim de mão, em ocasiões mais formais, né? Ela fica bem elegante, de vestido longo. Então quer dizer que as maxis a gente vai guardar? Então, na verdade, esse outono e inverno, ele veio bem mixado, né? Com bastante coisa. As bolsas, elas continuam. Só que as bolsas, Miriam, elas vieram com franjas, com pele, croco, tá? Como no inverno passado teve bastante croco, bastante cor. Ai, gente, como eu gosto disso. Imitando os animais. Isso. E agora, nesse outono e inverno, deu lugar pra outras estampas de bicho, pra outro material, tá? Que é o de sapo, de arraia. Ah, tá brincando. Isso, são vários, tanto nas bolsas quanto na estampa dos pés mesmo, dos sapatos. Vieram bastante estampas legais. A oncinha continua forte. A oncinha veio muito forte. Sempre, né? Olha só, Elis, vou segurar um pouquinho, vamos para o intervalo rapidinho. Fique conosco, nós voltamos, tem muito mais.